Boa noite, tudo bom? Vamos fazer o acompanhamento da aula dessa semana. Acredito que vocês vão gostar muito. O título da aula da Lesson 8 is What is that? O que é isso? Ou o que é aquilo? No sentido de querer apontar sobre algo. Nós temos aqui três objetivos para a aula desse sábado, que vai ser I'll learn to say what is something is. Eu vou aprender a dizer o que é alguma coisa. I learned to use this and this. Vou aprender a usar o this e o this. O this é o isso perto. Ah, o que é isso que está perto? E o this são coisas no plural que também estão perto, tá bom? Só para a gente saber. I learned to ask if something belongs to my classmate. Eu vou aprender a perguntar se alguma coisa pertence, belongs, pertence ao meu colega de sala. Ok? Então, na parte do grammar, como eu já tinha explicado para vocês, o this eu uso no singular para objetos que estão próximos de mim. This apple, essa é uma maçã. E o this eu uso para o plural, mas que também estão perto de mim. These are apples. Aí nós podemos ver que está no plural, porque nós temos o verbo to be na forma plural e o szinho no final para apples, ok? Aqui na parte do vocabulary, nós temos algumas palavras novas que nós vamos aprender. Watch, relógio, pen, caneta, key, chave, o pessoal fala key, mas não é key, é key, tá bom? Clock, relógio de parede, watch, relógio de pulso, e clock, relógio de parede, phone, para telefone, celular, book, para livro, chair, cadeira, table, beleza? Lembra? The book is on the table. Tem até aquele comercialzinho besta lá, mas table é mesa. Notebook, caderno, não é computador portátil, tá bom? Por favor, não me envergonhe. Wallet, carteira, computer, nós temos aqui o computador, que pode ser o computador de mesa, e o laptop, que é o computador portátil, que é que nem esse que eu estou usando, que a gente usa para qualquer lugar. E pencil, que é lápis, tá bom? São objetos que nós já sabemos, e as suas respectivas, seus respectivos desenhos, perdão. Aqui no Pick up, nós vamos ter uma aula com duas conversas apenas, utilizando o this e o this. Is this your phone? É seu telefone? É seu celular? No, it's not. Não, não é. My phone is my pocket. My phone is in my pocket. Ah, meu telefone está na minha bolsa. Esse pocket aí faz dentro do pochete, mas não é pochete, não. Tá comigo, right? Are these your keys? Essas são suas chaves? No, they're not. Não, elas não são. My keys are in my backpack. Minhas chaves estão na minha mochila. All right? Very good. O princípio de pronunciation é que nós vamos aprender que nós temos os is. Nós vamos aprender a falar os is de formas diferentes para que vocês possam entender. Vai parecer que é igual, porém, vocês vão ver. Gente, desculpa, tá muito calor. Vocês vão ver que em alguns a gente vai usar o i e o i de forma diferente. Por exemplo, navio é ship, ovelha, chip. Não muda muita coisa. Comer, ou quer dizer, alguma coisa, it. Comer, it. Aqui vocês vão ter que ver, vão ter que prestar atenção, porque tem o mesmo som, this, this. Só que o this, que é este, this is bottle, this is a bottle, essa é uma garrafa. E faz de conta que é uma garrafa também. These are bottles. Então vocês vão aprender a ver que o this do singular, quando que vai ser usado no singular, e o this do plural, quando que a gente usa ele no plural. Vai ser bem bacana. Meat e meat. Cheap, barato. Sheep, sheep, normal. Sleep, sleep. E aí vocês vão ver as diferenças. E aqui nós vamos ler essas palavras, onde nós vamos utilizar as diferentes formas de falar o i, tá bom? E aí você acaba vendo que esse i com h, ele tem realmente o mesmo som do i com dois s, que vai ficar muito mais fácil para você. Take small opportunities to practice English. Aproveita todas as pequenas oportunidades para praticar seu inglês. Write, listen in English, or if you use a computer or cell phone, switch the language to English. E aqui está falando, escreva uma lista em inglês. Ou se você usa um celular ou um telefone, digita
e usa os recursos que você tem no seu celular ou no computador, todos em inglês. E também watch English TV e assiste também TV em inglês. Faz isso por 10, 15 minutos por dia, que você vai estar acostumando o teu cérebro a isso. E é uma coisa muito boa e muito importante. Me lembrem que na próximo sábado eu vou passar até um vídeo motivacional para vocês verem como que nós podemos melhorar o nosso estudo do inglês, tá bom? Aqui na atividades nós temos três atividades. Então nós temos a atividade number one, onde você vai escolher uma coisa no singular para mostrar para nós. Ah, what is this? Vai estar com uma coisa na mão e falar, ah, it's a pen, it's a apple. Inventa uma coisa. E aí eu vou perguntar para vocês, what are these? O que que são isso? Aí vocês vão estar com coisas na mão para dizer, ah, they are keys, they are t-shirts. Para você falar o this singular, this plural também. Então, uma coisa singular, uma coisa no plural. Se vocês tiverem mais coisas, vai ser melhor para fazer essa atividade. Quanto mais, melhor, tá bom? Na atividade 2, nós vamos falar o que são os objetos que estão aqui, que vocês estão vendo, e nós vamos falar esses objetos no plural ou no singular também, caso você queira usar. Aqui eu coloquei só duas fotos, mas aí eu posso trazer mais fotos para vocês. Falar, ah, it is yours. Yes, no. E aí vocês vão respondendo. Tá bom? Na activity number 3, eu vou estar com alguns objetos aqui, ou vocês podem estar com os objetos e responder a pergunta que tem, are these your? São suas chaves, isso, aquilo, é a pessoa que for responder, yes, they are, no, they're not. Só para a gente praticar, que é a coisa mais importante aqui, tá bom? Então, passando a parte da atividade, nós vamos ter a atividade de listening, e aí nós vamos aprender um pouquinho sobre a Lisa. Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão assistir do minuto 11 até o segundo 26, 25, que nem está escrito ali. E vocês vão fazer o quê? What is her name? Qual é o nome dela? How old is she? Quantos anos ela tem? Name two things she loves. E aí vocês vão falar duas coisas que ela ama. Bem tranquilo, bem sossegado. E aí vocês vão responder até no formulário lá depois. E no Word Up, vocês vão falar um pouquinho sobre o que vocês aprenderam na aula de hoje. Tá bom? Então, a única coisa, vocês não vão ter que tirar, não vão precisar tirar foto de nada. Só trazer as duas co as coisas, tanto no singular quanto no plural, para que a gente possa fazer as coisas para vocês, tá bom? Thank you so much for watching. Obrigado por assistir e see you next class on Saturday. Vejo vocês na sala. Alright? Thank you so much. Bye bye.